Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro.
Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Atenção, é esperado o maior colapso. Vão para a zona segura. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Entrega de suprimentos a caminho. É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Bom, muito bom. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro.
Atenção, é esperado o maior colapso. Vão para a zona segura. Vão para um lugar seguro. Bom, muito bom. Exatamente como a gente ensaiou. Já era.